Esse é o espaço para a gente fazer a implantação testar essa nova ideia de inserir esse paralelepípedo aí dentro dessa caixa de concreto. Então, nossa tentativa vai ser a seguinte: colocar aqui um volume em drywall dentro dessa caixa. E aí vem o espaço para escada. Então, isso aqui teria os 2 por 2 metros que a gente tem disponível ali. Para cima ainda vai sobrar a caixa de concreto. Esse furo aqui, eu não sei exatamente em que altura está, mas eu imagino que ele vai lá para cima. Essa peça aqui inteira também revestida nessa mesma cor. Então, só nesse meio aqui que a gente teria a passagem da escada. Então, ficaria como coisa independente lá dentro. Os arquitetos modernistas, eles eram mais messiânicos, sonhadores e tinham heróicos, era um período que se propunha a efetivamente arrumar e consertar o mundo. Eu acredito que hoje não tenha mais muito espaço para esse tipo de postura, quer dizer, eu nunca me achei em condições de resolver o problema habitacional brasileiro e então a gente acaba deixando um pouco de lado essas questões, talvez ideológicas, e procurando voltar o trabalho para o campo da arte, efetivamente, para o campo da arquitetura. A gente normalmente começa a visita daqui porque é onde a gente tem uma perspectiva da parte da casa, que é exatamente a virada para o clube. O terreno já foi previamente selecionado exatamente por ter a vizinhança do campo de golfe e ter o privilégio de poder desfrutar dessas paisagens. Seria uma casa que só aconteceria mesmo como casa nos espaços mais nobres a partir do segundo pavimento, já que o térreo e o primeiro andar não teriam acesso à vista, que é a motivação principal do projeto. Então, os andares principais dessa casa são segundo, terceiro e quarto, né, onde a casa realmente acontece e se efetiva.
queria só chamar a atenção aqui para esse volume, que é o volume da escada de serviço da casa. E ele começa como escada aqui embaixo e termina lá em cima como escada também. E isso não é, é decorativo, é realmente a realidade do que está acontecendo lá dentro. É, reparem também que a casa é em concreto armado, praticamente inteira, né? Nós tínhamos uma bela tradição de casas em concreto nos anos 70, que foi de alguma forma perdida, e essa é uma técnica em concreto, só que um pouco modificada. Nós temos um zenital lá na extremidade que garante uma luz para aquela, naquela ponta do espaço. A casa deve resolver problemas como uma galeria anexa, já que o proprietário é colecionador de artes, a grande quantidade de acessos necessários para que ela funcione, os fluxos, escadas, elevador, rampas, as salas que são grandiosas, mas mesmo assim, apesar de toda essa imensidão do programa, o arquiteto resolve com discrição isso. As rampas levam direto ao primeiro piso que a casa se utiliza, que é o segundo piso. Não há comunicação da rampa nem do elevador com a área de serviço. Como eu tinha bastante liberdade desde os primeiros estudos para elaborar o trabalho, para mim uma premissa já foi o uso do concreto armado nesse tipo de construção, de paginação. Em vez de esconder o concreto atrás de outros materiais, como havia uma tendência no primeiro momento, esse material passa a ser explícito. Aliás, não apenas o concreto, mas todos os materiais, na ideia de que o revestimento é um segundo edifício, o revestimento é uma mentira, o revestimento é um edifício sobre o edifício. O importante é mostrar a essência daquela construção. E por isso, então, como o material básico do Brasil é o concreto, o brutalismo brasileiro é marcado essencialmente pelas grandes superfícies de concreto. O fato de ser totalmente em concreto é também uma postura plástica, de ter o material de uma forma mais maciça, mais contundente no trabalho. Se você usa pouco de um material, você está sujeito a torná-lo inexpressivo, às vezes. Percebe que no andar inferior ele é com as aberturas um pouco tímidas, todos os quartos com uma abertura que poderia ser maior. E aí a gente sobe e tem um contraste grande com todo esse ambiente de vidro bem iluminado e bem amplo. Houve uma intenção desse contraste? Em parte, sim. Porque, lógico, a luminosidade nesses espaços aqui sociais é muito mais intensa do que nos espaços mais privativos, mais íntimos. Então as áreas sociais, elas são mais extrovertidas por natureza, mais iluminadas, mais abertas para a paisagem. Quando você experimenta uma paisagem, também existem esses altos e baixos, esses alargamentos, estreitamentos, claros, escuros. Basta você fazer um passeio. Numa casa como essa, talvez ele seja ainda mais perceptível, porque é uma casa que propõe muita movimentação, né?
E essa caixa naturalmente nasceu de vidro, pela paisagem e pelo contraste com o concreto e tudo isso. Então há realmente essa interpenetração de um elemento que atravessa o outro e dá as duas principais perspectivas da obra, que é a perspectiva para a paisagem urbana e para o clube, né? Alguns poucos volumes, rampas que definem o aspecto externo. Então, todas as cargas desnecessárias são retiradas. A casa não tem nada decorativo. Todas as partes são partes funcionais e que são transformadas em elementos plásticos, né? Então, o argumento da rampa é um deles. Por que não explorar o desenho da rampa, que pode ser um desenho interessante, como fachada principal? É lógico que para o usuário que está colocado no interior do edifício, essa questão é secundária. Mas para o arquiteto, cuja linguagem está cada vez mais elaborada, cada vez mais complexa, é o desafio de buscar uma solução nova. E vocês vão reparar que tem um revestimento ali, que é um magenta brilhante, uma caixa magenta no meio dessa obra de concreto. Sabe? Isso tem quase um caráter de instalação, de obra de arte, de penetrável. E no fundo, então, vocês vão encontrar uma sequência de 3 quartos, tem um corredor de apoio desses quartos e tem o que seria a sala íntima desse pavimento, que está voltada para um jardim. Esse jardim é uma das peças importantes da casa, porque é um jardim secreto. Nós temos árvores plantadas lá e são árvores que ninguém desconfia que existam de olhar a casa por fora. Eu sou amigo do proprietário de infância. Nossos avós já eram amigos e desde sempre, desde o primeiro apartamento solteiro dele, ele me contratou para fazer o projeto. Então eu já fiz o apartamento, o primeiro, depois o segundo, os 2 espaços onde ele trabalha. Ele não tinha uma expectativa da obra fisicamente como deveria ser e ele também ficou muito à vontade para que eu tomasse essas decisões. Então foi inclusive por isso que foi a primeira vez que eu me senti à vontade de fazer a obra, em propor uma obra em concreto aparente. A casa, quando adquire determinados critérios, ela se torna um patrimônio, imediatamente, um patrimônio para a cidade, e possibilitando o desenvolvimento da arquitetura e tudo mais. As obras mais importantes datam dos anos 50, 60, e até 70, eu diria que foi o período mais nobre e interessante de trabalhos que, de alguma forma, perpetuaram a arquitetura dessas décadas aqui para nós. Bastante destruída ao mesmo tempo, bastante não percebida, desvalorizada, maltratada e, às vezes, até demolida. Então, eu considero que hoje a gente está pior, provavelmente, do que há 20 anos atrás. Porque naquele tempo ainda tínhamos as obras recentes que haviam sido feitas e hoje essas obras não estão sendo substituídas por outras coisas igualmente interessantes e, pelo contrário, estão sendo demolidas. Thank you.
percebam que a piscina, ela acontece exatamente em cima de uma rampa, a parte funda dela, para que a gente possa ter uma profundidade viável de piscina e não comprometer os tetos de quartos e banheiros aqui embaixo. Então, a parte rasa, ela não chega a criar uma interferência nos tetos e a parte funda, ela acabou se acomodando em cima da rampa. O modernismo tinha uma série de princípios e um dos principais era criar uma ruptura com o passado, uma ruptura radical. Era um movimento que não aceitava o dado histórico, porque eles precisavam, estavam no momento de exatamente criar essa grande ruptura e, ao mesmo tempo, era um movimento heróico, no sentido de querer abraçar o mundo inteiro, de querer gerar condições de vida melhores para toda a população. Com o tempo, as ideias vão se modificando e, a partir dos anos 60, veio já a ideia do pós-modernismo, que, na verdade, é uma tentativa de deselitização da arte. Ela, de um modo ou de outro, ela tende a se elitizar de novo. E cada vez que essa elitização ocorre, ela se afasta da maioria da população. E, estando assim apartada, afastada, ela parece, aos olhos leigos, sempre como alguma coisa desconectada de um entorno, como aqui no caso. A arquitetura é muito sensível a tudo isso e ela não vai poder ser modernista nunca mais. Ela vai acabar se modificando e permanece nesse processo. O projeto de uma casa, eu acho que é o maior desafio de qualquer arquiteto. Quando a gente faz um projeto público, nós não temos esse compromisso pessoal com o cliente. Eu considero um projeto residencial o que existe de mais difícil na arquitetura. A primeira grande impressão que se tem quando chega na casa do Fausto é a empena lateral cega, triangular, que causa uma impressão estranha, de certa forma. Em seguida, a entrada aberta, anexada à garagem. Entrando na casa, temos aquele pé direito enorme e aqueles ambientes todos integrados. Nós somos arquitetos que entramos na faculdade no começo da década de 70, na época que a universidade tinha uma influência muito forte dessa arquitetura moderna, sobretudo a arquitetura cubusiana, Oscar Niemeyer, Paulo Mendes da Rocha e Artigas. Nós vivíamos a época da extensão da ditadura,
a luta pelas liberdades democráticas. Era a época do milagre brasileiro, que era a época do Brasil rico, mas do outro lado do Brasil miserável. Nós todos fomos impregnados dessas discussões políticas muito fortes e muito presentes no dia a dia da universidade. E a influência do mundo pop, né? Ouvia-se Beatles, ouvia-se rock, né? Gostava-se de arte pop e principalmente de rebeldia, né? Usávamos cabelos compridos, éramos contra ao modelo anterior que a gente considerava burguês e ultrapassado. Então a casa não podia ter um aspecto tradicional. Eu fiquei desesperada, porque eu achava que tão longe, aqui era só mato, o terreno era inclinado, assim, lá embaixo era um banhado. Então, eu disse, mas eu não quero ir morar lá. Não tinha nem asfalto, era só antipó, então... Nem assim, luz, não tinha. Não tinha luz, sabe? Ela não queria vir porque ela tinha medo de subir isso aqui. Então a gente vinha ver a casa, vinha com as crianças, para elas irem já curtindo a casa já desde a construção. Aqui eu já comecei a ficar mais calma, já consegui entender a casa daí. Ele falou, não, vai ser uma casa mais diferente, mas assim, a gente não imaginava muito, só depois que começou a construir que a gente foi imaginar. É, eu até estava dando uma olhada nas plantas ali para ver se tinha, tem o desenho externo, assim, a gente tinha uma ideia de como que ia ficar. O Salvador era cunhado do Ivo Zagonel, que era meu concunhado. Então, ele se ofereceu para fazer o projeto de arquitetura e o Ivo foi quem construiu. Salvador era o intermediário entre o Fausto. O cliente, no caso, que era mais meu conhecido, né? É. Eu fiquei mais na prancheta. A casa surgiu na nossa profissão como um dos primeiros projetos. Nós éramos recém-formados e isso também estava na maneira radical com que a gente fez a casa, né? E aí levamos ao extremo o desenho. A ocupação da arquitetônica obedecia às curvas de nível do terreno. Então, a casa do Fausto foi feita baseado nessas limitações, vamos dizer assim, que o terreno nos impunha. O terreno era muito, muito íngreme. E a casa acaba tendo três pavimentos, na verdade. Tem um pavimento de entrada, que é o térreo, um meio pavimento, que são os quartos, e um pavimento de lazer inferior. Esse telhado, né, que faz com que tenha dois andares do lado de cada casa e dois andares do lado de lá. Não chega a ter três andares nunca, né? E a gente procurou enterrar bastante ele para a casa, para isso tudo não ficar alto, né? E criando esse grande espaço único que é composto por esse telhado e que cria esse mezanino lá para o andar de baixo, criando a privacidade dos quartos e da circulação e separando por níveis, sem precisar exatamente de um corredor. Uma coisa também que chama a atenção que não tem corredor, que todo mundo, ninguém gosta de corredor, porque... O corredor é um espaço inaproveitado, e aqui sempre é um espaço de circulação, mas integrado, não só de circulação fechada. Como jovens, a gente teve, assim, alguns radicalismos, né? Então, a gente geometrizou, né? A empena era praticamente um esquadro, um triângulo, né? Os apoios foram trabalhados também em forma de triângulo e tudo... Nós tivemos muito rigor, eu me lembro que nós desenhamos muito a casa, né? Desenhamos até chegar no modelo. Não foi uma coisa assim, que foi do primeiro risco, ela foi muito depurada, né?
É muito legal ver esse projeto depois de tanto tempo assim. E 30 anos depois, a casa continua atual, né? Esse muro foi para cá para criar a setorização da casa, né? Aqui, né? Veja, nós fizemos uma parte de acesso com abrigo. É. Aí aqui esse talude criando desnível, a sala ao mesmo tempo está em nível, mas está no ar, né? Ela abre basicamente para os lados, né? Não para frente. Aqui nós mudamos na casa, né? Isso aqui ficou muito legal. A gente pensou assim numa casa bem, não muito grande, mas que acomodasse a nossa grande família, né? Porque a gente já tinha 4 filhos aí. E, então, uma casa gostosa para as crianças, né, brincarem. É, a gente queria assim ambientes amplos para que não ficasse assim... Eu tinha pavor daquela sala de visita trancada, as 7 chaves, com tudo que era bom da família lá, que ninguém nunca usava, né? A gente que merece isso, não é só para as visitas. Então, essa era assim um quesito que sempre eu tinha em mente. Não, vamos fazer uma casa gostosa para ser usada, né? E uma casa onde as crianças tenham o seu espaço também, né? Nós não temos na casa Fausto... a sala virada para frente e tampouco aberturas nas janelas viradas para a rua principal. Isso, de certa forma, era uma... Era uma transgressão, né? Uma transgressão, uma incorporação do moderno. As pessoas saem do quarto com privacidade e se deparam com a sala e têm uma compreensão de todo o espaço da casa, o que enfatiza ela ser inteira usada e não ter espaços compartimentados. Sempre quis ter uma casa assim que os meus filhos tivessem gosto de vir e tivessem prazer. Ah, hoje, sabe, não ter aquele almoço do domingo assim, ai meu Deus, vou ter que ir na casa da minha mãe almoçar. Eles vêm do sábado e vêm do domingo. Então, assim, eu queria que eles tivessem uma casa gostosa onde eles tivessem prazer de ficar e compartilhar com a gente, né? Quando eles inventam, assim, vão fazer comida alemã. Aí fica um mês antes, pesquisando, olhando a receita na internet, no vídeo e tal. Daí fazem, geralmente, em inverno, né? Aí, de vez em quando, eles inventam de fazer comida mexicana. E a gente faz também árabe, que eu sou árabe, né? Então, daí...
sempre lá, você viu que lá na sala tem 10 lugares na mesa e mais uns por fora, né? Final de semana sempre é esse o tanto de gente que tem para... Porque, né? Mas é só os de casa. A vida deles enquanto família, eles não deram bola porque os outros achavam, até porque eles não tinham essas pretensões eles tinham uma pretensão de uso para eles da casa e não de mostrar para os outros, porque saber o que os outros achavam da casa, o que foi um fator positivo e determinante do sucesso da casa, né? Uma casa feita para o cliente, não que o cliente queria para mostrar para outras pessoas, né? O fato deles serem uma família tradicional não impede que eles possam viver numa casa moderna. Não é um contraponto, uma coisa não anula a outra. Como eles nos deram muita liberdade, nós tomamos o programa de necessidades e não tivemos muitas dificuldades e muitos embates, vamos dizer assim, ao desenvolver o projeto. O diálogo sempre foi muito bom com os clientes. Nem todos os arquitetos têm essa liberdade de fazer aquilo que bem entende. No caso deles, nós tivemos essa liberdade. Eles tínhamos um programa básico e que nós pudemos trabalhar esse programa de acordo com a nossa visão de arquitetura. Me mostrava uma coisa no papel, não conseguia imaginar aquilo no espaço, sabe? Não conseguia... Só depois que levantava a parede que eu conseguia ver, inclusive, qual era a dimensão, como que ia ficar, que tamanho, sabe? Para que lado que era a janela. Eu queria lá minha cozinha com uma janela aberta pro quintal. Tá lá minha cozinha com a janela aberta pro quintal. E queria uma sala grande sem parede. Então, tô aqui com a minha casa grande sem parede. Daí eu gostei da ideia do que ele colocou esse mezanino, que eu gosto muito. Nós deixamos assim, mais ou menos, o arquiteto... À vontade. À vontade, sabe? Tanto ele... o arquiteto como o... construtor, né? Então a gente discutia assim alguma coisa, mas sem mexer no que ele estivesse pensando em construir, né? É, porque eu acho que já por essa proximidade familiar, né? Então a gente confiava plenamente no que eles assim aconselhavam para a gente. É um risco também, né? O cliente não entender o projeto e depois não ficar satisfeito com a obra, né? Isso é comum. É muito difícil para uma pessoa, para um leigo, conseguir visualizar o espaço na folha de papel. No início, não se queria fazer a escada, achava que ela não ficava em pé, porque ela ficava solta, mas depois... Na escada de concreto, isso é o mal. Quando você faz um projeto muito moderno, todo mundo acha ruim. É, não dá certo. Daqui que saiu a tal da empena triangular da casa. Sai exatamente desse vazio da sala. E aqui no desenvolvimento apareceram as duas orelhas de janela do banheiro. Daqui da na desenhadas a lápis. Isso aqui é o desenho. É, exatamente. Então, o banheiro da suíte tem a janelinha. Daí esse banheiro do meio aqui não tem. Esse é só a ventilação com aquela, acho que é zenital, isso aqui é um dos três banheiros, né? Então, esses aqui ficou com a janelinha. No projeto da Casa do Fausto, eu me lembro que nós tivemos muita discussão e esse projeto, fizemos vários desenhos, então a solução não foi fácil. Você vê, todo esse projeto, na época, é desenhado à mão, com vegetal, com régua paralela, nanquim. Era uma transpiração para fazer um projeto desse. Um projeto de uma casa levava... Quantos meses nós levamos para fazer essa casa? Meio ano. 6 meses. 4 meses, meio ano fazendo detalhando. Eu sempre gostei muito desse tratamento meio Paul Klee, Mondrian. Mas é mesmo... É, geometrizado, altamente geometrizado. É toda geométrica, assim, a planta ela é toda geométrica, as paredes marcam bem os limites, tanto inferior como superior da casa. Eu sempre gostei de trabalhar assim.
Legal que na casa do Fausto ela aparece, veja essa linha reta aqui, que é a linha... Que faz o arrimo de dentro dos dois livros do TV. É, você vê que interessante. Então ela está lá em cima, está aqui embaixo e sobe para os quartos, né? Na sala, a gente fez os pequenos pilares que ficaram muito pouco, digamos, perturbados, né? Quase bem pouco perceptíveis. O arquiteto não gosta de pilar. Se pudesse, quatro. A gente faria as casas sem pilares. Boiando no ar. E a lareira, vocês usam de vez em quando no inverno? A gente pouco usa também. Pouco, porque, na verdade, a lareira nunca funcionou muito direito. Agora a gente comprou a gás. Ah, tá. Tá? Daí ela ainda... Futuramente até a gente ia conversar com você para dar uma reformada nela, sabe? É, eu acho que aquela tão falada reforma, mas dia menos dia você me chama, a gente vem aqui dar uma repaginada, né? É. Eu imagino que a casa Fausto Corrêa deva permanecer do jeito que é. Mesmo porque não cabe nela qualquer anexo. Tanto é que hoje essa casa, que tem mais de 30 anos, ela continua atual e eles moram na casa até hoje e a casa não sofreu nenhuma intervenção assim, significativa. Significa que em 30 anos a casa cumpriu a sua tarefa. A nossa ideia é assim, então, permanecer na casa. Eu já tive vontade de mudar, eu e o Fausto, e quem sabe um dos filhos ficasse na casa, né? Mas o Fausto não quer. Não, eu não saio. Então, a gente sempre vai ter um lugar onde eles podem tirar o sapato, né? Podem fazer o que eles quiserem, né? Com prazer e compartilhando com a gente. Nunca nem eu ia imaginar que aí depois a casa ia se tornar assim uma referência, né? E a que se destaca aqui do condomínio, porque as outras casas todas têm outro estilo. É motivo assim até da gente se orgulhar, todo mundo vem e acha diferente e bonita a casa. Eles admiram a casa. Então isso envaidece a gente gosta, né? Quem que não gosta? Toda a arquitetura, ela tem um prazo de vida. Tem o nascimento, tem a vida e tem o seu final. Mas é muito difícil quando você testemunha, vamos dizer assim, o fim da vida útil de uma obra sua, porque a casa morre antes que você, vamos dizer assim. Exatamente, porque nós, de certa forma, a gente assume uma certa paternidade das nossas obras. Então, eu imagino que ver uma casa, um projeto concebido por mim sendo demolido, de certa forma é um apagar de memória. Então eu vejo isso com alguma tristeza. Coisa dolorosa. É doloroso. Thank you.
Hoje, ao completar 63 anos de sua fundação, o DER comemora também o tombamento do seu edifício sede. Inaugurado na década de 60, que é um dos expoentes da arquitetura modernista na capital, foi projetado pelo engenheiro Ayrton João Cornelson, o Lolô. Excelentíssimas autoridades, meus senhores, minhas senhoras e meus velhos e amigos e companheiros da minha época. Hoje nós estamos reunidos para celebrar o tombamento do que foi mais do que um prédio. A soma da força de nosso entusiasmo com a firmeza de nossas vontades. Sobre a construção, todos já falaram ou ainda falarão. E como Abraham Lincoln disse, alguns podem enganar muitos por algum tempo. Muitos podem enganar alguns por pouco tempo. Porém, ninguém consegue enganar todos durante todo o tempo. Se aqui estamos hoje para viver esta memória, ontem estávamos aqui para realizar este sonho. E assim, os tijolos foram colocados por todos. Depois, num outro período, foi proposto mais dois pavimentos e alguns acabamentos. Foram colocados nas paredes da privacidade, onde todo tipo de negócio pode ser feito. Como autor do projeto, eu nunca fui consultado. Mas o tombamento não é pela minha arquitetura, e nisso eu acredito. Muito obrigado. Para trabalhar tem que tirar a roupa, tirar a calça. E às vezes eu fico peladão aqui. Pronto, assim que tá bom. Assim que eu trabalho. Isso aqui é o lado da minha chácara, o loteamento que eu estou fazendo lá para a chácara. E aqui vai ser a fundação Ayrton Cornelson, onde nós vamos botar toda a parte de arquitetura lá, os planejamentos, todo. Isso para os estudantes vai ser muito bom. A arquitetura e urbanismo era dentro de engenharia. Só tinha uma faculdade que formava todos os cursos técnicos. E eu, na década de 40, quando, 43 exatamente, eu trabalhava na prefeitura. O Curitiba estava sendo remodelado pelo Plano Agache, plano conhecidíssimo, francês Agache. E eu, quando fui para a prefeitura, eu fui para a divisão de planejamento. Foi aí que o Agache, pela amizade que nós fizemos, ele me deu esse livro do Corbusier, com essa dedicatória que tem aí. E foi aí que eu me apaixonei pela arquitetura, porque eu vi que era tão fácil fazer arquitetura, de acordo com o Corbusier, e a engenharia eu deixei de lado. Tipo das construções, como são leves, veja aqui. Isso tudo não existia naquela época. A simplicidade das divisórias aqui. Que antigamente não tinha isso, essas janelões desse tamanho. Tinha uma gradinha, janelinha de levantar, de abrir. Depois foi simplificando tudo, evitando o máximo das coisas dentro e fora da casa. E eu segui exatamente, fielmente, a arquitetura corbesiana. Esse cara era o gênio. Pena que eu não conhecia.
nasci lá. Mas a casa era espetacular. Eu tenho grandes memórias da casa. Meu pai queria fazer as três casas, que era a dele no meio, a minha e da minha irmã. Então, ele estava atrás de um terreno que desse para fazer as três casas, né? Meu sogro deu o pior terreno para mim, que era um buraco. Eles fizeram a dele lá no planinho e tudo, e deram para ele. Agora, vocês façam o que vocês quiserem aí dentro. Mas como tinha 30 metros, eu torci que aquilo caísse para mim mesmo. Então, eu resolvi fazer um salão de festa embaixo, uma tipo boate. E nesse salão tinha uma pista de dança que eu fiz, iluminada, ela girava. Então você apagava tudo, ficava só a pista. E o espelho d'água lá fora também, iluminadinho. Espelho, tudo iluminadinho, então ficava uma coisa bonita, né? Então lá que era a festa, lá, toda semana tinha uma festa, a boate do Lolô. Para nós parecia muito grande, mas a casa não era grande, sabe? Por isso que eu digo, se você comparar aqui o tamanho da gente em relação à casa era um jardim, nossa, era enorme, sabe? Assim, o que tinha de jardim e de espaço para as crianças era uma coisa fantástica. Aqui na frente tinha o repuxinho, né? Que era esse espelho d'água. Esse espelho d'água devia ter no máximo uns 40 centímetros de altura ou 30 centímetros de altura. Ele usava muito isso de corrimão nas casas, assim, de você ter um... separar, porque aqui era... aqui já era... aí a entrada da casa. A entrada da casa, e daí lá para baixo, para ninguém despencar lá para baixo, tinha sempre isso. O detalhe é tudo em madeira, feito à mão. Ele fez um mural lindo, ele mesmo fez. Esse mural é desenho do Na parede, né? Achavam que era louco, mas, em todo caso, foram aceitando. Pô, era Lolô louco, assim, eu tenho... E lá vem o louco, tudo assim. Mas depois foi acostumando. E eu achava que até não exigiu para mim me chamarem de louco, porque estava lá, a casa era funcional, e vivia bem dentro dela, a areação, a ventilação, a iluminação. Nosso clima aqui é muito ingrato, muito frio. Então eu fiz a casa um formato de leque, que atingisse o sol de manhã e que chegasse à tarde ainda batesse o sol. Onde era o meu ateliê, que eu tinha lá dentro, e os quartos de dormir dos meus filhos e de minha esposa, que era nessa curva. E no lado sul, eu fiz mais a parte de lazer e tal. Eu fui muito feliz naquela casa, porque eu morava do lado do meu pai, morava com meus, tive os mais dois filhos ali, e ela representava muito, porque era um centro da família toda, porque os natais eram todos lá na minha casa. E a gente fazia recepções assim, né? Como nós fizemos para o Juscelino, o jantar,
Que foi quando ele convidou o Ayrton para ir para Moscou, né? Em 1958, houve o 5º Congresso Internacional de Moscou, de arquitetos internacional em Moscou. E eu tinha tido o Nenê, o último, ele estava com 2 meses, né? Aí o Lulu disse, mas como que eu vou deixar você com criança pequena, né? Eu digo, não, uma oportunidade que você tem de ir, você vai. E a parte mais importante foi o Brasil, foi o Oscar Niemeyer. Foi as obras do Oscar, ele era comunista. E, porra, ele foi aplaudido e tal. E dali, então, eu fui obrigado a ir em todos os países comunistas. Eu fui convidado para mim ir nas faculdades de todos. Eu comuniquei com o Juscelino, ele disse, não, você é interesse brasileiro. Aí, quando ele voltou, meu filho não conhecia mais ele, né? Eu estava com 5 meses, já 6 meses. Meu pai resolveu pegar a família e ir embora. Ele tinha feito o autódromo aqui de Curitiba e daí ele foi convidado para fazer o autódromo de Jacarepaguá. E daí ficamos no Rio lá 10 anos e na ocasião ele vendeu a casa para o Paulo Pimentel. Vendeu, a família inteira não gostou que ele vendeu, porque ele não precisava ter vendido. E a casa ali morreu a história da casa da Talnaira. A coisa ficou mais preta lá pelos anos perto dos anos 70. E daí ele recebeu o convite para ir para Portugal, não teve dúvida, pegou a família, viu todos os amigos sendo presos, fugindo, sendo, vamos dizer assim, exilados, né? Um desses militares daqui da época me avisaram, fuja porque você está fichado, eles vão te prender. Fui para Portugal. E lá eu fiquei, aí eu gostei de lá, eles gostaram de mim, e aí fiz o autódromo do Estoril. De lá do Estoril, eu fui convidado para fazer o autódromo de Angola. E eu fiquei até 85, quando estourou a guerra lá. Aí eu voltei outra vez. Ele veio aqui com todo o gás, né? Ele era um menino ainda, tinha 50 e poucos anos, ele era novo, pô, né? E veio com os projetos. Que poderia, o que foi feito lá para o governo português, e muita coisa era para o governo, né? Projetos sociais, só que nenhum governo quis fazer. Bebe aqui, bebe aqui, bacana. É uma, duas, três aqui. Essa vai ser para os filhos, que o primeiro andar tem uma piscina aqui, no terreno, no segundo e terceiro, a fachada está aqui, mas não tem a perspectiva que eu tinha. Ela aqui me levaram. Levaram, bonita ela. E quando ele volta, ele já... ele tem dificuldades de entender, de se entrar, de se inserir nessa cidade que ele havia ajudado a formar, nessa arquitetura moderna que ele havia ajudado a formar. Em maio de 1998, aconteceu um evento chamado Memória do Arquiteto. O Lulu Cornelsen deu uma palestra. E foi um choque ver as várias obras dele colocadas em série, porque ele era relativamente desconhecido das novas gerações. Entre os arquitetos havia a ideia de que aquela obra era algo significativo de Curitiba. E começa um movimento tímido dos arquitetos no sentido da preservação da obra. Havia informação de funcionários da prefeitura de que circulava um pedido para que a casa fosse posta abaixo e havia um temor devido à manifestação anterior dos arquitetos pedindo a preservação do patrimônio moderno se deveria ou não ser concedido esse alvará.
Em seguida, a gente começou a fazer algumas manifestações com um dos jornalistas da Gazeta do Povo, o Carlão, e produzimos matérias, apareceu, fizemos algumas entrevistas na rádio, na televisão, em prol de que a casa não fosse demolida. Os pilares e as escadarias, as amplas janelas de vidro, o painel de azulejos. Na década seguinte, a Escola Moderna de Arquitetura chegaria ao auge no Brasil com a construção de Brasília. A proposta desse projeto é incluir as obras modernistas dentro dessa lista de unidades de interesse e preservação. Porque senão corremos o risco de terminarmos os séculos e termos preservado as obras do século XIX e as do século XX, ficaremos sem exemplos. Tanto a prefeitura quanto o Estado não tinham nada concreto em relação a esse patrimônio. Nada. Nenhuma comissão, nenhum estudo. Diante desse contexto todo, alguém lá do urbanismo me ligou, não sei se foi anonimamente, se eu recebi um recado, mas de que a construtora que tinha comprado o terreno, onde estava a casa Paulo Pimentel, né, a casa do Lolo Cornelsen, pedindo alvará de demolição. Aí eu lembro exatamente que no dia 24 de agosto eu fiz uma matéria sobre a importância da preservação. Lógico que teve reação, né? Tipo, esquece o assunto. Porque mexe com patrimônio, propriedades que estão em áreas supervalorizadas e outra coisa. Então, assim, não era uma discussão fácil. Mexia com interesses econômicos poderosos. Eu não gosto de falar muito dessa casa, sabe? Dá tristeza. E daí, qual foi a surpresa nossa? Uma noite, era no calado da noite, veio duas máquinas e derrubou tudo. O trator entrou e, com um D7 muito grande e derrubou tudo. Com móveis, janela, vidro, não tiraram nada. Nem o meu painel que eu queria, ele podia salvar aquele painel. Derrubaram tudo. Ele me ligou de madrugada. Ih, tô tão demolindo a casa, pega a máquina, vai lá fotografar. Aí eu fui de noite, mas de noite não dava para fotografar. Falei, não, vou esperar amanhecer. Daí a máquina ficou lá a noite inteira quebrando, né? O Ito me ligou dizendo, derrubaram a casa do meu pai. E eu saí do jornal com o fotógrafo, a gente foi lá e eu não acreditei. Tinha entrado uma retroescavadora dessa e derrubado os pilotis. A casa fez... Mas derrubaram tudo em 24 horas. Fim. A gente pensa em patrimônio moderno, a gente pensa em valores arquitetônicos e muitas vezes a gente se confronta com pessoas que estão pensando em valor de mercado, em locação, em imobiliária, e metragem quadrada, coisas bastante abstratas assim que representam cifrões. Para esse mercado não interessa questões artísticas, não interessa nada. Interessa que você tenha essa imagem de que você está comprando algo clássico, algo que vai te dar uma nobreza, algo que vai fazer com que você tenha uma linhagem secular. O que aconteceu com a casa do Lolo Cornelsen foi isso, foi demolida a casa para colocar um desses edifícios que, sei lá, maison, qualquer coisa. Eu não sei o nome do edifício, mas é sempre um nome em francês, é sempre uma tradução automática ali no programa de computador. Está criado o nome, está criada a imagem, estão criados os supostos séculos de conhecimento que aquilo representa. E eu fiquei triste mesmo, né? O Irã tirou um sarro na minha cara dizendo que eu chorei. Devo ter chorado, não lembro exatamente, mas fiquei triste porque todo um movimento que era para ser no sentido de preservar, hora que eu olhei para a consequência disso, que foi ver a casa no chão, eu falei assim, pô, agi errado? Com certeza a matéria foi motivação. Põe uma foto da casa na matéria, né?
capa de um caderno de cultura, de um jornal importante, super lido, e a consequência é escombro. No fundo, eu acho que nós, sem querer, ao fazer essa manifestação, aceleramos o processo da sua demolição. Eu cheguei a falar com o Lolo sobre isso. Porra, me sinto culpado de ter derrubado a tua casa. Ele falou assim, não, Carlão, isso não é a primeira nem a última casa ou obra que eu fiz que descaracterizaram, derrubaram, mudaram, fizeram outra coisa. Bem-humorado, desapegado, acho assim que... Ali eu percebi, assim, como um artista também se descola da obra, né? Até, talvez, por tanto tempo, a casa existir 50 anos, na época, ou ele, pelo menos, não confessou que foi uma amputação, né? Mas eu tenho saudade daquela região ali. Mas tudo passa. Se não passar, a gente empurra. Não é? Não foi dado conta de que elas eram bonitas. Tanto é que, por exemplo, a casa do meio, que era do meu avô, quem herdou foi uma prima minha, ela foi, a primeira coisa que ela fez foi desmanchar a casa, fazer outra. Então também, se a família não soube preservar, por que outros iriam, né? Aquele quarteirão inteiro, praticamente, ele tinha uma paisagem muito importante, uma paisagem que deveria ter sido preservada. Por outro lado, se a gente for ver, é justamente a transformação que motiva a memória, né? A gente passa todos os dias por um mesmo cenário e não dá bola para ele. Quando derrubam uma casa, pintam de maneira diferente um prédio, você pensa, não, aquela casa era assim, esse prédio era desse jeito. É bem esse processo de transformação que mexe com o urbano, mexe com a paisagem, que de uma certa maneira acaba gerando a memória. E hoje, se alguém me pedir para fazer uma campanha pela preservação de uma residência, eu vou dizer, o melhor jeito é, por enquanto, é nós não fazermos nada. Vamos esperar, em vez de fazer um abaixo-assinado, eu vou tentar fazer uma reunião com os organismos responsáveis por tombamento, para ver se é possível, de fato, preservar e agir mais em silêncio. Então, aí o proprietário está em Miami, sossegado, fazendo compras e nós agindo aqui. Se você fizer um abaixo-assinado, o cara volta no dia seguinte, já liga para a demolidora, já pede o alvará, o processo começa a andar muito rápido. Ah, eu seria mais terrorista, anarquista. Deveriam ter ocupado a casa e ficado lá até que saísse alguma coisa que preservasse a casa. Né, ocupação. É, porque é pela insensibilidade do proprietário, né, da construtora que comprou o terreno, a insensibilidade do poder público que não deu valor para aquilo e a sociedade por desconhecer. Foi para Perda Grande, a casa do Lolo, foi assim um estupim para que todo mundo se mexesse e começasse a pensar, não, estão acabando com uma casa moderna, vão acabar com outras. Vamos cuidar da nossa memória, vamos ver o que a gente pode preservar ou pelo menos inventariar e descobrir o que existe realmente. É claro que o certo seria se a gente não precisasse ter uma lei, alguém obrigando, preserve. O certo seria ter-se a noção de que é importante, vamos cuidar, vamos preservar. Não estou querendo dizer com isso que a cidade tenha que ser congelada, porque uma cidade congelada também ela para no tempo e ela perde toda a dinâmica própria do meio urbano, né? Elas são residências importantes por terem rompido com uma certa... transformado um pouco a paisagem da cidade pela autoria, pela inovação mesmo de técnica construtiva, arquitetônica e também uma maneira nova de dispor o espaço interno da casa e a própria importância de quem estava fazendo dentro do movimento, do que essa pessoa representou para a formação de gerações futuras e como profissional mesmo. Eu acho que isso são assim, motivos mais do que justos e importantes para que sejam preservados. Thank you.
Eliezer Batista da Silva, o pai do Eike. E ele me mandou uma carta, mas não tinha o meu endereço. Aí ele botou a casa mais moderna do Brasil e mandou, e foi para lá em minha casa. Eu tenho esse envelope até hoje.